Hoje você vai ficar sabendo qual foi o plano completo que o Eren preparou durante esses 4 anos do time skip da terceira para a quarta temporada. Esse maravilhoso anime chamado Shingeki no Kyojin. E também o real motivo dele ter virado a casaca e ter ficado do mal, completamente sem dó nem piedade por ninguém. O motivo que faz ele, bom, tremer um pouquinho as coisas por aí, tá ligado? Mas cuidado com os spoilers pesados, você foi avisado. Então se prepara, arruma essas suas costas e bora pro vídeo. Fala galera, seja bem-vindo ao Da Up, eu sou o seu apresentador quase favorito Pedrosa, e você está aqui hoje para saber esse plano maravilhoso e meio demoníaco do Eren. Hoje eu vou revelar para você todos os segredos do plano que o Eren queria realmente fazer. Porque, afinal, o Eren realmente ficou do mal ou ele sempre agiu por um bem maior? Mas, lógico, antes da gente começar com esse vídeo, tem umas coisas que eu quero te pedir, como, por exemplo, para você deixar aquele seu socão aqui embaixo nesse like para poder me ajudar, que me ajuda demais, demais mesmo. E se você caiu agora no Down Up de paraquedas, não conhecia a gente ainda, se inscreve clicando aqui embaixo nesse botãozão vermelho, assim você não perde mais nenhum vídeo do canal de Shingeki no Kyojin. E também vários outros animes muito top, sério. Ah, e pra você que já é de casa, já tá com a gente aqui já tem um tempo, cara, eu te convido a dar uma olhada nesse botãozão aqui embaixo de membros do canal, porque agora eu tô com umas paradas legais, eu reformulei todo o negócio de membros aí, ficou muito massa. Então se você quiser me ajudar com uma pequena quantidade por mês e receber umas paradas interessantes em troca, se torna membro aqui do canal, sério, você vai me ajudar demais. Tá ligado que esse trampo aqui de produzir conteúdo não é extremamente fácil, tá? É um trampo do caramba. Mas dito isso, vamos agora pro vídeo. Eu já quero começar então com uma perguntinha básica pra você. Você acha que o Eren tá certo nesse plano dele ou você acha que ele tava errado? E por quê? Responde aí que eu vou selecionar os melhores comentários e ler num futuro vídeo aqui do canal. Então se você quer ter a chance de aparecer num próximo vídeo, escreve aí o seu comentário, sua teoria. E vamos lá, você tá lembrado do que a gente viu lá no final da terceira temporada do Shingeki? Antes ainda do time skip rolar, a tropa de exploração tinha acabado de eliminar todos os titãs de fora das muralhas, chegando até a praia ali, se preparando pra cruzar o oceano pela primeira vez depois de mais de 100 anos. Depois de todo esse tempo, acharem que não existia nenhum ser humano e nenhuma civilização fora das muralhas. Ou principalmente fora da Ilha Paradis. Eu sinceramente prefiro o som quando eu falo Ilha Paradis, mas o pessoal aí me corrigiu e disse que não é, disse que é Paradis. Então vamos nessa. Eles fazem isso pra declarar guerra contra Marley, que é a sua nação inimiga dos Eldianos. Uma galera que se não for derrotada, sempre vai acabar voltando pra matar o povo da Ilha Paradis, pra assim conseguir tomar conta de todos os outros titãs, principalmente do titã fundador que agora tá com Eren. Exatamente da mesma forma que eles já tentaram fazer antes. Quando os 4 guerreiros marleyanos, que são o Rainer Braun, Bertolt Hoover, Marcel Gallard e a Anne Leonhart, respectivamente os titãs Blindado, Colossal, Mandíbula e Fêmea, se infiltraram na Ilha Paradis. No ano de 845, se eu não me engano, destruíram o portão externo do distrito de Xinganshina e deixaram centenas de titãs entrarem e tomar conta da cidade, matando muita gente. E depois eles ainda se juntaram à tropa de reconhecimento para assim tentarem capturar o titã de ataque e o titã fundador e levar de volta para Marley, causando durante vários anos a morte de vários de seus companheiros, companheiros do Eren e da tropa de exploração. Além de serem, né, os culpados pelo sofrimento de muitas famílias por aí, principalmente as famílias do distrito de Xinganshina. Então, antes que eles se preparassem em Marley e voltassem a atacar a Ilha de Paradis, o Eren junto com os seus amigos guerreiros ali da tropa de exploração, resolvem que eles têm que atacar antes. Isso tudo é causado por causa da guerra centenária entre Marley e Eldia, que inclusive eu expliquei nesse vídeo aqui desse card que tá muito da hora, então confere lá. Mas resumindo, o resumo do resumo do resumo, eles se odeiam. E os Eldianos de Paradis têm o controle do Titã Fundador, que é o maior poder desse mundo. E é lógico que Marley quer muito esse poder pra eles, e o bônus é poder exterminar o que restou dos Eldianos que existem por aí. O problema mesmo é que a Ilha Paradis tem um acordo muito antigo com o povo de Marley, de deixar os Eldianos livres e nunca tentarem pisar na ilha, senão, né, a gente tá ligado o que ia acontecer. Vulgo o estrondo. Mas a gente vai falar um pouquinho disso daqui a pouco. Já agora, pulando de volta pro time skip que rola do final da terceira temporada pra quarta, a gente já viu que o negócio inteiro mudou e a guerra tá prestes a começar. Inclusive, durante esse novo período aí, Marley começou a perceber que o morro tava muito quieto, tá ligado? O negócio tava muito devagar e começou a mandar vários navios e espiões pra Ilha Paradis, pra assim eles tentarem conseguir informações do que tava acontecendo por lá. No total, foram enviados 32 navios com mais ou menos 4.600 guerreiros. O problema é que a Ilha Paradis tem o titã de ataque do Eren e o titã colossal do Armin, e eles destruíram ou capturaram todos esses 32 navios
e nenhum deles conseguiu voltar pra Marley. E o bônus é que vários dos soldados que estavam nesses navios trocaram de lado e ficaram a favor da Ilha Paradis. O que faz até bastante sentido, porque muitos soldados de Marley eram soldados itinerários. Soldados que não eram marleyanos, mas sim que tiveram seus países conquistados por Marley e acabaram sendo forçados a lutar pelo povo de lá. Um ótimo exemplo aqui é a voluntária Yelena, que é uma personagem bem importante dessa quarta temporada, até porque ela e vários desses soldados voluntários aí foram mandados pelo Zeke e Eger pra Ilha Paradis, que é literalmente o irmão mais velho do Eren e o dono do Titã Bestial, pra eles começarem a contar pro Eren, pro pessoal de lá, todos os planos que eles sabiam de Marley, todos os detalhes importantes que eles precisavam ficar sabendo, todas as estratégias e também sobre todas as tecnologias que Marley tinha, pra assim Paradis conseguir se preparar pra a guerra que vinha a seguir. Também nesse mesmo período aí, Paradis recebe a visita da Kiyomi Azumabito, que é embaixadora da nação Rizuru. Ela foi até a Ilha Paradis a mando do próprio Zeke Eger novamente, com o objetivo de formar uma aliança com Paradis, e assim fornecer a ilha todo o poderio militar que eles precisariam, em troca de negociar com a nação Rizuru o gelo explosivo, que é tipo um minério muito abundante na ilha. O Zeke convenceu ela a ajudar a Ilha de Paradis, contando para ela o seu maior segredo, que ele na verdade nunca foi aliado de Marley, sempre odiou os caras, e o seu maior objetivo é libertar o povo eldiano. Então ela começa a agir meio como intermediária, já que ela também quer ver o fim de Marley. E assim ela começa a fornecer todo tipo de tecnologia para os paradienses. E é, pois é, né, que plot twist doido. Acontece que o Zeke Eger, na verdade, nunca esteve do lado de Marley e todas as suas ações foram meramente calculadas. Desde esconder a sua linhagem de sangue real, até tentar capturar o Eren e levar de volta pra Marley. Na verdade, essa segunda parte aqui é uma meia-verdade. Porque já que o Zeke tem o seu sangue real, ele tem total autoridade de controlar os poderes do Titã Fundador, que é um poder que é bem necessário pro seu plano dar certo. Já que o Titã Fundador tem o poder de conseguir mudar as memórias e até mesmo a fisiologia dos súditos de Ymir, que no caso são os eldianos. Mas acontece que, olha o plot twist, o Zeke se importa de verdade com Eren, ele realmente liga pro seu irmãozinho, porque ele acha que o seu pai, o Grisha, acabou com a infância do seu irmão assim como ele fez com a dele. E ao invés de comer o corpo do Eren pra pegar os poderes do Titã Fundador, ele decide na verdade tentar fazer o Eren se juntar ao seu plano e acabar com Marley e libertar assim os eldianos. Mas qual seria então o plano do Zeke Eger? Bom, na verdade o plano é um pouco bizarro, mas vamos nessa. O Zeke quer, com o poder do Titã Fundador, fazer o povo eldiano praticamente sumir, só que sem dor. Com o poder de mudar a fisiologia dos eldianos, ele quer fazer com que eles não possam mais se reproduzir, ou seja, a linhagem acabaria ali naquela geração. Isso porque os eldianos são os únicos povos que conseguem controlar os titãs, e por isso ele acha que enquanto os eldianos existirem, eles sempre vão ser vistos como monstros e como uma ameaça pro mundo inteiro. E assim a guerra nunca vai terminar e os eldianos nunca vão ficar em paz, não importa quanto tempo se passe. Então pra eles, se o povo eldiano praticamente parar de existir, tá tudo bem, o mundo vai ficar em paz pra sempre. Plano perfeito, fala aí, sério, grava esse plano aí na sua cabeça que a gente vai ter que voltar nele. Agora, com várias informações importantes sobre Marley, em conhecimento das novas tecnologias, graças às informações privilegiadas que eles têm agora, Paradis começou a melhorar todos os seus armamentos, equipamentos e até mesmo construir algumas coisas bem importantes que iriam ajudar eles um pouco mais na frente na luta contra Marley, como por exemplo portos e linhas de trem que eles usam para carregar recursos. Ah, e claro, agora que eles têm navios, a tropa de exploração começou a fazer algumas viagens secretas para Marley e os países vizinhos, primeiramente com o objetivo de fazer esses povos conhecerem os paradienses, e assim conhecendo eles e vendo que eles não são demônios, talvez eles pudessem fechar um acordo de paz e não serem mais caçados, não serem mais odiados por todo mundo. No caso, esse era mais o objetivo do Armin e da tropa de exploração no geral. O plano era achar alguns aliados nesses países que ajudassem a acabar com todo esse ódio contra os eldianos e terminar esse conflito de forma pacífica com acordos de paz. Mas isso nunca foi o objetivo do Eren, isso nunca nem mesmo passou na sua cabeça, que ali naquele momento já não tinha mais fé nos outros povos do mundo, ou melhor, não tinha mais fé na humanidade inteira. Agora, o plano do Eren da primeira temporada de livrar o mundo dos titãs não existe mais. Na verdade, parando pra pensar, o plano do Eren nunca mudou de verdade. O que ele sempre quis foi eliminar todas as ameaças à sua liberdade e à liberdade das pessoas que ele ama. E agora que ele eliminou todos os titãs de fora das muralhas e quem quer tirar a sua liberdade de todos que ele ama, são esses países e Marley, ele quer agora acabar com todos fora da ilha. Mesmo que isso signifique tremer tudo e pisar em todos eles. Pegou a referência? Então deixa um like aqui e se inscreve se você pegou. E aí, durante uma dessas expedições a esses países vizinhos aí, a tropa de exploração vai até uma reunião de líderes mundiais, onde eles iriam discutir o tratamento do povo eldiano. Só que lá eles esperavam encontrar
encontrar esses aliados que eu citei agora há pouco e terminar os acordos de paz. Acontece que esses países na verdade tinham outro objetivo completamente diferente. Eles estavam ali na verdade para convencer o mundo inteiro que apenas os Eldianos da Ilha Paradis são os demônios, mas que os outros de fora da Ilha Paradis, que estão em outros países, são pessoas normais. O plano desses líderes era literalmente juntar o mundo inteiro contra Paradis e assim livrar o mundo dos demônios. Assim, quando Paradis fosse completamente destruída, os Eldianos de fora, que são os Eldianos bons, poderiam novamente viver todos em paz. E agora sim, depois de tudo isso, depois que ele presenciou essa barbaridade, o plano do Eren estava de uma vez por todas formado. Nada faria agora ele voltar atrás da sua palavra. Ele iria destruir o mundo inteiro se ele precisasse para proteger quem ele ama. E lembra que o Zeke tinha mandado alguns soldados voluntários que ele confiava para a Ilha de Paradis? Pois é, o Eren começa a se encontrar em segredo com a Yelena e ela explica para ele todo o plano e motivação do Zeke contra Marley. E aí começa a convencer o Eren a se juntar com o Zeke em seu plano master. O Eren então lá em Marley acaba conversando com o Zeke e aceita se juntar a ele em seu plano, já que o Zeke é o seu irmão mais velho e esse plano é perfeito, né? Errado. O Eren só finge concordar com o plano e se juntar ao Zeke porque ele na verdade precisava do poder do sangue real do corpo do Zeke, para assim ele ter o controle total dos poderes do Titã Fundador que ele já possui. Para assim ele conseguir executar o seu próprio plano, o seu plano verdadeiro de eliminar o mundo inteiro menos a Ilha de Paradis. Summonando então o poder do Estrondo para conseguir planar a Terra inteira. O Estrondo, que é um poder que inclusive eu falei aqui nesse vídeo desse card, onde inclusive em alguns vídeos aqui do canal eu já calculei quanto tempo demoraria pro Estrondo destruir o mundo inteiro. Novamente, tô deixando no card pra você ver, é um vídeo muito bom. Então, basicamente é isso, o Eren planejou todo o seu ataque de Libério junto com o Zeke, e também tudo que ele faria depois disso sozinho. Tudo que o Eren, na verdade, sempre quis foi derrotar os seus inimigos, e ele queria fazer isso o quanto antes, já que o Zeke só tinha mais esse ano de vida, depois disso, ele morreria. E logo também, os seus próprios anos de vida acabariam, então ele precisava fazer isso muito rápido. Mas enquanto os seus amigos ali da tropa de exploração estavam mudando de opiniões aos poucos, preferindo os acordos de paz do que a guerra, o Eren nunca sequer pensou nisso por um segundo, e por isso seus amigos pensaram que ele tinha mudado e ficado mais sombrio, mas na verdade não foi ele que mudou. Na verdade, quem mudou foram eles. E o Eren não estava fazendo aquilo somente para salvar os Eldianos, até porque ele não queria ser o herói da história, ele só queria acabar com seus inimigos de uma vez por todas e só, mesmo que isso fosse contra o seu código moral, e assim ele conseguiria a paz. Então, mesmo que pro seu plano funcionar ele tenha que matar bilhões no mundo inteiro, tá tudo bem. Mesmo que sejam bilhões de pessoas inocentes e ir contra até mesmo as pessoas que ele ama. O Eren acha que tá beleza, essa é a única maneira de resolver isso e salvar todo o seu povo e concluir o seu objetivo. Mas tem um detalhe a mais nessa parada inteira, ele planeja acabar com tudo isso, fazer o seu plano funcionar e tomar toda a culpa apenas pra ele. E depois ele planejava apagar a mente de todo mundo da ilha pra que ninguém se sentisse culpado com o que ele fez, com o que aconteceu, com todas as mortes que ocorreram. O problema é que o Eren já tinha visto o futuro e já sabia tudo o que aconteceu na frente. E ele sabia que se o que ele tinha visto fosse verdade mesmo, que fosse acontecer, ele não seria capaz de ficar vivo até o final, mas seus amigos sim. Ele só entende de verdade que aquele futuro que ele tinha visto era real, realmente ia acontecer, depois daquele ataque em Libério que ele planejou com o Zeke, quando ele se filtrou usando o nome de Eren Kruger, exterminou a família Tyber inteira e também matou todo o alto escalão do exército de Marley. E ainda por cima de bônus, ele conseguiu o poder do Titã Martelo de Guerra pra ele. Tudo isso numa tacada só. Mas infelizmente, esse mesmo ataque acabou levando a vida da Sasha, que apesar de não parecer, mesmo Eren rindo quando ela morreu, ela era uma das companheiras mais queridas pra ele. Mas foi exatamente depois disso, depois que a Sasha morreu, que ele percebeu que tudo que rolou na sua visão se cumpriria, tudo que ele viu no futuro realmente era real e iria acontecer do jeito que ele viu. Então depois disso ele acaba sendo preso em Paradis, só que agora o seu plano é mais real do que nunca e ele não pode mais voltar atrás. De volta na ilha, ele acaba fugindo da prisão usando o seu mais novo poder do Martelo de Guerra, toma o controle do governo de Paradis usando o seu grupo dos Jaegeristas, e quando ele tem a sua cabeça separada do seu corpo por um tiro da Gabi, no último segundo antes de morrer ele consegue entrar em contato com o Zeke quando a sua cabeça cai na mão do seu irmão, e assim ele consegue pela primeira vez realmente usar o poder do Titã Fundador. Com os dois, o Eren e o Zeke, entrando nos caminhos da coordenada, eles conseguem falar com a Ymir, que é a Titã Fundadora original. O Eren ali naquele momento então revela pro Zeke que na verdade ele nunca teve o objetivo de seguir os planos do seu irmão, mas sim ele sempre quis eliminar
todos que tiraram a sua liberdade. E ele faria isso eliminando todo mundo usando o estrondo. Ele também conta pro seu irmão da sua visão do futuro que ele teve 4 anos atrás e do poder real do seu titã de ataque, que na verdade é o poder de ver as memórias de todos os outros titãs de ataque, tanto os do passado quanto os do futuro. É literalmente uma rede interligada das memórias de todo mundo. E olha que loucura que eu vou falar agora. Usando esse poder aí, o Eren conseguiu ver as memórias do seu pai vendo as memórias do Eren do futuro. E é por isso que o Eren sabia de tudo que ia acontecer desde que ele tinha tocado a mão da história. Pra finalizar então esse negócio inteiro, o Eren trai o Zeke e convence a titã original Ymir Fritz a parar de obedecer somente à linhagem real e se juntar ao plano dele, pra assim eles destruírem o mundo inteiro e só deixar Paradis em paz, assim acabando com esse ciclo infinito de guerras e destruição. E o Eren ainda acredita que foi a própria Ymir que trouxe ele até esse ponto que ele tá agora, e que ela tava esperando por isso há mais de 2000 anos pra completar esse plano. E é por isso que o primeiro capítulo, tanto do mangá quanto do anime, se chamam Pra Você Daqui 2000 anos, porque ela tava esperando todo esse tempo pra fazer o seu plano acontecer. E agora faz todo sentido, né? E o Eren é tão obcecado, mas tão obcecado pelo seu plano, e tá tão paranoico com o que vai acontecer, que usando o poder do Titã Fundador, ele consegue, entre aspas, voltar no tempo, usando seu poder das memórias ali e tal, e ordenar a Titã da Dinah Fritz, que foi a primeira esposa do seu pai, a comer a sua própria mãe. Pra assim, ele do passado ver aquela cena horrorizante e ficar com o ódio mortal dos Titãs, assim jurando sua vingança, e começar todo esse ciclo de ódio que o Eren já tem planejado. Agora o Eren, com seu mais novo poder do Titã Fundador em total controle, depois de libertar a fundadora Ymir da sua prisão milenar, consegue a sua nova forma de Titã Fundador, que é uma forma muito estranha que você tá vendo aí, mas ele faz uma coisa mais importante, exatamente o que você tá pensando. Ele solta todos os titãs de dentro das muralhas pra pisar e destruir o mundo todo, menos Paradis. No ato final, que ele chama de estrondo, ou rugido da terra, ou tremor da terra, porque basicamente, como eu já falei, o Eren não se importa com mais ninguém fora ele e fora as pessoas que ele ama, e ele faria de tudo pra proteger essas pessoas e... bom... dane-se o resto. No final das contas, ele sempre soube exatamente o que ele tinha que fazer e, inclusive, ele contou o seu plano pra todos os seus amigos e depois apagou as memórias deles pra eles lembrarem de tudo só depois que ele já tivesse morrido e tivesse levado toda a culpa. E também ele tivesse levado com ele todo o ódio contra os Eldianos. E é lógico, todos os passos do seu plano teriam dado extremamente certo. E até que deu por bastante tempo. Mas o Eren não contava com que o ciclo de ódio e guerras fosse destinado a nunca terminar. Mas e você? O que que você faria no lugar do Eren? Comenta pra mim então se você quer aparecer num futuro vídeo aqui do canal. Você acha que o Eren tava certo ou errado? E por quê? Responde aí que eu vou selecionar os melhores comentários e botar num futuro vídeo do canal, como eu já falei antes. E esse vídeo deu bastante trabalho, então se você curtiu, eu te peço encarecidamente que você deixe aquele seu socão aqui embaixo nesse like pra poder me ajudar. Dá uma olhada no meu Instagram, que tá aqui na direitola. E se você é novo no canal, caiu de paraquedas, não conhecia, dá um up ainda mais, gostou desse vídeo, porque deu bastante trabalho de verdade, clica aqui embaixo nessa fotinha pra poder se inscrever e não perder mais nenhum vídeo de Attack on Titan e de vários outros animes bons aqui nesse canal. E pra dúvidas, críticas ou sugestões, escreva nos comentários que eu sempre anoto tudo e não esquece de ver esses vídeos que eu tô deixando na sua direita só pra você. E então, ficamos por aqui, obrigado mais uma vez por ficar comigo até aqui, até agora, até o nosso próximo vídeo e tchau!